I ran away from heartbreak. Got nothing in return for my pain. I never thought I'd be so empty, so alone and afraid. Wasn't looking for a lover. Nobody understood where I've been. I guess I thought I needed more time to protect my love from potential offense. So I for me, we were just friends. But we started building trust and my fragile heart started to mend. Yeah. I should have paid attention. You would have been the obvious choice. But I needed time to see clearly, dig deep and cut through the noise. So I, then you, and you, but I, so you, and I, not surprised by what I found. 'Cause I know I needed something different. Fade to black, but
Your
that staying home you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. I bet you're cold. Flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. Pronto, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui que a organização agora aqui no quintal foi feita. A gente fez uma manutenção aqui, retiramos as telhas de plástico e colocamos telhas mais resistentes aqui. Por conta do calor, né, a gente colocou uma opção melhor aqui. Meu esposo fez isso no final de semana. Hoje foi sábado à noite, mas eu não gravei não, porque tava tudo muito escuro, trovejando, pra chover. Aí eu deixei quieto esse negócio de gravação. Eu fiquei com medo, não vou mentir. Quando pra mim tá formando chuva, que tá com trovoada, com raio, eu fico com medo. E a gente trocou aqui rapidinho, ele fez tudo pra mim. E agora eu já tenho um jeitinho aqui, gente. Mas tá formando chuva, ó. Eu vou pegar a parede do gazebo e estudar como é que eu vou fazer aqui agora de tarde, pra ver se vai dar certo colocar aqui ou não, mas eu acredito que vai dar certo sim. E o quintal ficou assim, ó. Troquei a planta que tava aqui, eu resolvi pegar a dracena e colocar do lado de cá. Levei o bungavile pra lá, que eu achei que ficou bem mais bonito. A piscina também deu uma limpada, né? Porque senhor Dudu quer afogar todos os bonecos, quer lavar todos os carros. E eu dei uma guardada nos brinquedinhos dele, porque ele não brinca, gente. Ele espalha tudo e larga e não brinca. Ele gosta de brincar com um pedaço de papel, com tampa, um pedaço de pau, é assim. E aqui na área de serviço tá assim, ó. Arrumadinha também, tudo no lugar. A televisão tá ali pra colocar aqui. Eu vou colocar com esse suporte aqui, gente, ó. Deixa eu pegar pra mostrar pra vocês. Esse suporte, ele é daquele... Eu vou falar pescoço, retrátil, sei lá como é que chama esse suporte aqui, ó. Aí ele é assim, ó. Ai, peraí. Eu acho que vocês vão entender. É porque eu não tô sabendo pegar aqui. Com a mão só é ruim pra pegar. Aí eu vou colocar aqui, ó. Na parede. Agora que a gente já trocou o telhado todinho. O outro eu não molhava, não. Mas esse aqui agora tá bem melhor. Bem mais seguro. Menos quente também. Que o outro, misericórdia. Muito quente. Então a gente trocou o telhado, ó. Aí tá assim agora, mais arrumadinho também. Ficou bem melhor. E eu vou fazer as instalações também do LEDzinho, né? Desses LEDs aqui. Pra de noite ficar brilhante. A gente quase não tá usando aqui mais, gente. Por conta da bagunça, né? Que foi acumulando aqui durante os dias. A gente tava fazendo as coisas aqui. E acabou... Como é que fala? Não usufruindo desse espaço aqui igual a gente tava usufruindo antes. Mas agora eu tomei vergonha na cara. Vim aqui, dei uma organizada. Troquei o tapete também. Coloquei esse de crochê aqui que eu achei que ficou muito melhor aqui. Olha só. Ficou muito lindo. Ah, outra coisa também que eu quero fazer com um pedaço de madeira que tá ali. Eu quero fazer uma prateleira aqui, ó. Pra esse lado, pra colocar a televisão. E quando a gente tiver aqui, colocar o celular, colocar como é que fala? É, um copo, alguma coisa assim, sabe? Porque quando vem gente pra cá mesmo, aí falta espaço pra gente colocar as coisas. Porque essa mesa de centro aqui, ela não suporta.
Aí fica sem lugar pra colocar as coisas. Aí eu vou fazer uma prateleirinha, tipo um aparador mesmo, bem arrumadinho. Forrar com esse mesmo material aqui, gente. Vai ficar um aparador assim, de fora a fora. Se eu achar inspiração aqui na internet, eu mostro pra vocês. Mas de imediato ficou assim, ó. Troquei também as cores, né, das almofadas que estavam aqui. Essas duas baguetes aqui foi eu que fiz, ó. Essa baguete foi eu que fiz. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Costurei na máquina, minha gente. Olha só como ela tá prendada. Pra quem não sabia costurar na máquina, ó. Fiz ela em modelo envelopezinho. Assim, ó. Que aí não precisa pôr zíper, né? Aí a outra também eu fiz. Também costurei na máquina. Coloquei um enchimento aqui, mas eu não bati nela. Ela ficou meio torta. Ó. Olha essa costura. Fala, querido. Pera aí que eu vou ver se ela foca aqui. Ó. Olha essa costura, como ficou bonitinha. Só um enchimento aqui que eu coloquei errado, mas não tem nada não. Aí foi eu que costurei. Essas daqui, gente, foi aquisições da Shein, ó. Shein essa, e essa daqui também da Shein. Aqui é uma invenção de bonsai que eu tô fazendo, tá, gente? Olha só. Eu quero fazer um bonsai pra mim, eu inventei, comecei a fazer, eu ainda não terminei, porque ele não vai ficar assim, um bonsai precisa mostrar o galho da árvore, né? E depois as folhagens, mas mesmo assim eu já tô gostando dele, eu gostei desse enfeitezinho. Aí eu coloquei aqui, porque eu acho que ficou bonitinho. Essa mesinha aqui tá de palha, de bambu, foi uma amiga minha que me deu a base, só que a base é muito pequenininha, aí eu coloquei esse tampo redondo aqui pra dar mais espaço. E eu achei que combinou muito, ó. Com o sofá, com as coisas. Gente, pra quem tá chegando aqui no meu canal, tá? Esse banco foi eu mesma que fiz. Tem passo a passo aqui no canal também. Eu fiz esse banco. Eu tô louca pra fazer um chaise do lado de cá, ó. Que eu acho que vai ficar bem mais confortável. Meu esposo concordou agora em fazer um chaise. A gente vai fazer, vai ficar bem melhor. Pra assistir filme à noite, essas coisas assim, acho que vai ficar bem bom. Bem bacana. Essa área aqui construída, gente, ela tem 1,98m de profundidade por 3m de largura. Todas essas madeiras aqui usadas é madeira de pinos, tá? Ela foi preparada, ela foi envernizada e agora ela tá com esse brilho maravilhoso aqui, ó. Esse sofá também é em pinos, mas esse sofá que eu envelopei ele pra ficar da cor do painel ali, ó. Aí ficou dessa cor, porque tá combinando agora com o painel. Ficou bem lindinho. E olha só, a visão que a gente tem daqui desse lado é essa, ó. Olha só que coisa linda que ficou. Ah, o deck da piscina também foi a gente que construiu, tá? Eu e meu esposo construiu. A gente levou aqui uns 15, 20 dias pra fazer esse deck todinho. Deu um trabalhão, mas ficou muito bonito. Ficou bem feitinho. A gente ainda vai tirar o chuveiro daqui. A gente ainda não conseguiu tirar o chuveiro. Porque precisamos subir na laje pra poder tirar ali, ó. E jogar ele pro lado de cá. A gente vai tirar ele daqui porque eu quero fazer, gente, um paisagismozinho aqui nessa parte que eu falei pra vocês. Lembra que eu quero fazer ainda um paisagismo? Quero colocar lâmpadas aqui, ó. Lâmpadas aqui. E assim, pra mim, tá perfeito, mas ainda não tá do jeito que eu quero. Aí por isso que eu vou tirar esse chuveiro daí e transferir ele pro lado de cá. Aqui também nesse corredor vai ter todo um paisagismo ainda. Ainda vou pintar esse chão aqui. As meninas me deram a ideia de pintar esse chão aqui de verde. Vai ser melhor mesmo por conta da grama, né, sintética, que a gente colocou a grama sintética aqui, ó. Ficou desse jeito. Aqui é o tapetinho de Dudu. Ali a minha cadeira de balanço. Eu também, fui eu mesma que coloquei o caibro aqui, gente, foi eu mesma que chumbei na parede, pendurei a cadeira e tá aí, né, bem bonitona, fazendo como é que fala? Fazendo juiz a ela, eu acho ela linda demais. Ah, e essa almofada aqui de linha eu coloquei aqui só pra dar um charminho, porque quando a gente senta aqui eu gosto de pegar alguma coisa pra colocar na mão. Essa almofada de linha aqui, gente, era uma blusa de tricô minha, da época que eu vendia roupa, aí só sobrou ela, eu usei por muito tempo. Aí uma vez eu passei na cerca, o braço pegou e desfiou toda, aí eu fui, pra não jogar fora, tirei os braços, fechei aqui costurada a mão, ó, e fiz a almofadinha. Aí ficou assim. Ainda essa blusa era a coisa mais perfeita do mundo, gola alta. Bem linda. Aí tá tudo aqui desse jeito, gente, ó. Já tá muito, muito, muito melhor do que eu imaginava que seria, viu? Aí eu fiz assim, ó, o gazebo. Aqui quando acende as luzinhas fica a coisa mais linda, gente, à noite. Aí ali também tem uma lanterna, uma lâmpada, que quando acende à noite também fica bem bonito. E tá assim, ó.
Vocês me pediram para mostrar com mais detalhes aqui o quintal. Eu não tinha mostrado ainda com detalhes assim igual eu tô mostrando agora. Aqui, ó, tem mais plantas. Eu preciso plantar elas nos jarros. Ali eu já tô fazendo o teste, porque eu tinha aquele jarro branco ali, ó, para plantar elas. Aí eu vou colocar elas todas ali dentro, que eu acho que vai ficar um jarro bem bonito, porque cabe. Cabe todo mundo ali dentro. Aqui tá as minhas mudinhas de... Como é que é o nome dessa planta, gente? Ai, eu esqueci o nome dessa planta. Eu sei que eu botei as mudinhas aqui e elas pegaram, ó. Gostou da parte do sol e tudo. Só que elas mudaram de cor. Elas estavam bem verdinhas, tá meio amarelada, mas agora tá nascendo as verdinhas, ó. E elas gostaram daqui, da parte do sol. Essa parte aqui, gente, foi porque eu coloquei assim. Foi porque tinha um buraco aqui, ó, e tinha sobrado. Não tinha sobrado material. Aí eu fui e coloquei essa parede verde aqui e eu gostei do resultado. As meninas falaram, ó, não tira não, porque ficou bom. E realmente ficou muito bom. Na hora que fazer realmente o paisagismo aqui, ó, com o jarro das plantas, vai ficar top demais. Agora, uma parceria maravilhosa aqui foi essa grama que deu toda a diferença aqui no meu quintal, gente. Pensa num quintal que estava destruído, foi esse daqui. Tinta no chão, verniz, a tintura que eu tinha passado tinha... Como é que fala? Queimado do sol, porque a tinta que eu comprei era uma tinta mais barata, não tinha tanta qualidade assim, mas ainda bem que eu comprei uma mais barata, né? Porque depois de toda essa construção que eu fiz aqui, haja, né? Haja piso pra aguentar. Então, assim, pra quem tá chegando agora também, essa área de serviço foi eu mesma que fiz. É, tem passo a passo aqui no meu canal também, de tudo que eu mostrei. Depois eu vou fazer, sabe, uma reunião de todos os vídeos que eu fiz aqui pra colocar em um só, pra vocês entenderem melhor de como foi feito tudo, de como foi o processo, né? Eu vou começar a separar os vídeos pra poder montar em um só. Eu acho que vai ficar quase uma hora de vídeo, mas não tem problema. É um arquivo pra mim, é um orgulho pra mim, porque assim, fazer isso daqui não foi nada fácil. Eu sei muito bem as noites de dores que eu tive, as noites sem dormir, preocupada se eu ia não conseguir. É o sonho também, aquela ansiedade de ver tudo pronto, de fazer tudo. E ficou dessa forma aqui, gente. Eu gostei demais. É o meu cantinho, é a minha... Sabe, é o meu orgulho. Eu quis criar um cantinho aqui no quintal pra nossa família, pra gente poder usufruir, pra Dudu se jogar nessa piscina aqui, que Dudu se joga nessa piscina, brinca um bocado nessa piscina, até os dedos enruga. E é assim, gente, a gente vai seguindo. Eu sou apaixonada e sou suspeita pra falar, porque assim, quando a gente faz uma coisa que a gente gosta, a gente fica assim, né? A gente fica, como se diz, orgulhosa demais e só vê elogios. Aí o próximo passo, gente, vai ser mexer aqui nessa parte do corredor. Tá tudo limpinho, mas assim, tem uma bagunça organizada aqui, as coisas jogadas desse lado, o tapete secando ali no portão. Então assim, eu preciso desentulhar tudo, eu preciso deixar tudo o mais organizado possível, né? Pra terminar de vez essa bagunça aqui do quintal e começar a mexer lá na frente. Porque lembra que eu falei pra vocês que o condomínio não podia mexer e tal? Agora já tá podendo mexer. Eu tenho que voltar, arrumar lá na frente. Lá na frente não tá bagunçado, mas não tem nada assim decorado. Eu tirei tudo e tá vazio lá fora. Só com minhas plantas. Então assim, eu preciso dar vida novamente lá pra fora. Eu preciso mexer novamente, né? Pra decorar essas coisas assim e pintar. Só vou pintar a parede toda de branco e a porta lá de entrada de branco, como eu tinha falado pra vocês. Porque tá um cinzazinho, só que eu só dei uma demão de tinta só pra ver se o condomínio ia aceitar ou não. Eles aceitaram e de lá pra cá nunca mais eu mexi. E agora é hora de mexer pra deixar tudo finalizado, tudo bonitinho, pra usufruir, né? De tudo isso aqui que eu fiz. Olha só, essa visão. Eu particularmente sou apaixonada nesse ângulo aqui, gente. Eu acho lindo demais. E olha só quem resolveu aparecer da Uar da Graça, o sol. Quando o sol aparece, fica melhor ainda aqui, gente, ó. Os raios, né, aquela claridade, mas também no inverno deve ficar gostoso. Eu ainda não pude usufruir dessa parte aqui do inverno, mas deve ficar gostoso. E olha só. Que delícia, gente. Muito gostosinho aqui de ficar, viu? Uma coisa que eu quero fazer aqui também, gente, é colocar as florzinhas aqui, ó. Tipo uma bungaville, só que artificial, né? Pra não ficar molhando aqui, pra não apodrecer minha madeira. Que minha madeira tá aqui, ó. Dentro desse jarro chumbado, que eu já mostrei pra vocês como faz. Olha só. Tá vendo? Aí eu vou colocar umas florzinhas aqui e vou usar esses buchinhos aqui como base, gente. Aí eu acho que com as florzinhas aqui vai dar um ar mais... Ai, delicado, vai ficar bem melhor. Eu tenho certeza que vai ficar bem melhor, gente.
E para quem vai me perguntar da onde é essa grama sintética aqui, se ela escorrega, se ela não escorrega, gente, se vocês forem colocar na casa de vocês, vocês podem ficar tranquilos que ela não escorrega de jeito nenhum. Deixa eu aproximar aqui para mostrar para vocês. A cerda dessa grama é a mesma coisa de uma cerda de uma grama natural. Ela não escorrega, a gente já lavou ela aqui, a gente já usou, a gente entra na piscina, sai da piscina com ela aqui no lugar. A gente nunca tomou um escorregão na vida. Então, gente, podem ficar despreocupadas aí que essa grama, ela não escorrega de jeito nenhum. Essa grama aqui é da Magic Gramas, eles enviam para todo o Brasil. Vou deixar o link aqui na descrição e sigam aqui, ó, o arroba que eu vou deixar na tela para vocês também, tá? Se você quiser aí, ó, comprar, já fica ciente que é a grama mais barata do Brasil porque é fabricação própria. Então, eu indico aqui de olhos fechados, gente. Olha só. Ai, eu tô gostando demais desse tapete aqui. Ficou muito melhor. E olha só essa vista. Lindinha demais. Bem, gente, deixa eu falar com vocês sobre essa piscina. É uma piscina de lona, tá? Tá com água limpinha, porque eu dei manutenção nela essa semana. Lavei ela todinha. Tá super limpinha, cristalina, gelada a água. Não tá quente, não. Tá gelada. Então, assim, é uma piscina que eu comprei no Mercado Livre, tá, gente? Essa piscina aqui custou R$ 499,00, frete grátis aqui pra minha região. Eu gostei demais, ela tem 2,20 metros de comprimento por 1,80 metros de largura. A profundidade dela é de 59 centímetros. Eu achava que era de 60 centímetros, mas não é não, 59 centímetros. É a diferença de 1 centímetro, né, mas já é alguma coisa. Então é 59 centímetros. Eu falei 60 centímetros, mas não, é 59 centímetros. E ela pede que você não pule nela, que você sempre faça a manutenção, que não deixe ela vazia totalmente. Aqui mesmo ela não tá cheia totalmente, ela tá só até aqui, né? Então, assim, gente, é uma piscina que requer mais cuidado, é uma piscina de lona, não é de plástico, como muita menina me perguntou. Carlinha, é de plástico? Não, ela não é de plástico, ela é de lona, tá? Mais resistente do que de plástico, mas ela resseca se você deixar ela sem água, tá, gente? Então, eu aconselho, se caso vocês tenham essa piscina em casa, não deixar sem água, nem que seja um pouquinho no fundo, tá? Não precisa deixar cheia, não, mas nem que seja um pouquinho no fundo, é bom, e ficar molhando as paredes de vez em quando também, porque o sol castiga, né? Vai acabar ressecando e pode rasgar. A quantidade de litros dela é de 2 mil litros, tá, gente? Então, assim, não é pouquinha água, não é uma piscina que dá pra você nadar, mas é uma piscina que dá pra você relaxar no dia de sol. Agora mesmo o sol resolveu abrir, ó, e tá bem gostosinho aqui fora, de ficar sentado aqui, relaxando, tomar um drink, né, que eu não sei fazer, comer uns aperitivos. Então, assim, aqui tá bem gostosinho. Esse deck todo que a gente fez aqui, olha, é de madeira em pinos. Ele foi envernizado com um verniz mogno, que eu sou apaixonada por a cor desse verniz. Eu gosto demais desse deck. Juntou com o azul aqui, ó, e o vermelho das plantas ali, e o verde também. Eu achei que ficou bem bacana essa parte aqui. E daqui da piscina a gente tem essa visão aqui, ó, pra cadeira, pra aqui, pra o pergolado. Então ficou assim, gente, ó. Aqui temos a escada também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês que a escada são 2 degraus lá embaixo. Então, eu e meu esposo arrasou na construção dessa piscina aqui, viu, gente? Não foi fácil de fazer, porque na hora a gente pensa que é fácil, né? Mas depois, minha gente, que vocês vão ver o passo a passo, na realidade não é fácil, não. Mas, assim, não é impossível de fazer. A gente demorou mais de 15 dias pra poder montar tudo, pra poder fazer. E a gente gostou muito do resultado, a gente se surpreendeu com o resultado, porque o resultado ficou muito melhor do que a gente imaginava. Ela não é pregada com prego, ela é toda parafusada, vocês podem ver os parafusos aqui. Então isso te dá uma segurança a mais na hora de montar um deck, porque os parafusos, na hora que a madeira dilata, eles não levantam, mas com prego sim, igual meu deck ali, ó. Eu precisava fazer a manutenção direto quando ele estava exposto ao sol. Agora eu não preciso mais, porque como não molha mais ali, né? Quando chove, não molha mais como molhava. Quer dizer que não molha, porque molha essa parte aqui, ó. Então, assim, ele não molha mais como molhava. Então, ele não tá tendo mais aquela dilatação que tinha antes. Então, aqui tá mais exposto, ó. Então, não sobe, tá vendo? Dos tempos que a gente fez, né? Tem o quê? Tem mais de um mês que a gente fez e choveu bastante durante esse tempo aí. Então, ele ainda não dilatou, ó, pra poder subir madeira, pra poder ficar ruim. Mas também a gente deu os espaçamentos aqui, ó, da estrutura, de 30 em 30 centímetros.
Porque senão, gente, ele ia dilatar muito. Ia ficar com a estrutura muito mole também, né? Então ele ficou assim, ó. A madeira mais rústica mesmo. Não quis lixar tanto a madeira, porque eu queria essa pegada mais rústica aqui no quintal. E eu gosto muito dessa pegada mais rústica. Então ficou assim, ó. Esse quintal aqui também, gente, pra quem vai me perguntar, esse quintal aqui no total dele, juntando com o corredor e tudo aqui que tá, né, a área toda aqui, era 52 metros quadrados. Aí agora eu não sei quanto é que tá agora de lado livre. Eu sei que esse pedaço aqui, com esse aqui e aqui, dá 17 metros. Mas eu tenho que conferir direitinho. Quando eu falo 17 metros, é o comprimento pela largura, comprimento pela largura, tá, gente? Não é que seja... Entenderam, né? Deixa eu mostrar desse ângulo aqui agora, pra quem tá chegando agora no canal, ó. Essa aqui é a minha cozinha, tá? Ali é a área de serviço. Já tem roupa pendurada aqui já, já vou colocar mais roupa pra bater, pegar as roupas de cama e botar pra lavar. E aqui, gente, é o quintal, ó, pra quem pediu pra ver esse acesso. Então, quem tá aqui do quintal, a visão é essa. Deixa eu virar aqui, ó. É essa aqui, pra área de serviço e aqui pra cozinha. Então, aqui é a minha cozinha, gente, ó. Essa daqui é a cozinha daqui de casa. É uma cozinha corredor pequenininha, ó. Aqui é meu balcão em pedra de porcelanato. Não indico pra ninguém fazer, porque o meu já tá todo pepinado, com as pontinhas tudo quebrada. Aqui com a ponta quebrada, aqui com a ponta quebrada. Aqui assim tudo tá quebrado, ó. E isso me incomoda bastante. Quando eu fiz, foi porque eu sonhava, né, em ter uma cozinha com a bancada toda em calacata. Se eu fosse fazer de calacata de verdade, seria muito caro, né? Aqui, gente, é um buraco que eles fizeram pra colocar registro de água, mas eu não gosto desse buraco aqui, porque eu nunca coloco um filtro aqui, porque essa torneira aqui, ela já tem as duas funções. E esse buraco aí me incomoda pra caramba, eu não gosto muito dele, não. Eu vou arrumar um quadro, um trenzinho pra colocar aí, que eu acho que vai ficar legal. Agora já tá mais tarde, né? Quase 6 horas. Tá um pouquinho escuro aqui, mas eu vou acender a luz pra vocês verem, não deu muita diferença, não. Mas é assim mesmo, né? Aqui, gente, é a cristaleira que tava no corredor, né? Olha só, ela veio pra cá. Ficou bem melhor aqui, porque aqui eu coloco todas as coisas da cozinha aí dentro. As coisinhas pequenas, né, que eu falo, xícara, bol, porta-mantimento, essas coisas eu coloco tudo dentro dela. Então ela me ajudou bastante aqui na cozinha. Sem contar também, gente, que ela ficou perfeita aqui na cozinha, ó. Aqui é um pano de prato pendurado, eu tava lavando prato. E ficou bem assim, ó. Eu gosto bastante dessa visão. Acho que combinou muito aqui. Exceto pelos puxadores, né? Que precisa colocar igual pra ficar bonitinho. Eu acho que vai ficar padrão quando... Eu acho que quando colocar os puxadores iguais vai ficar mais bonitinho. Então, gente, eu vou me despedindo de vocês por aqui, tá? Esse vídeo foi hoje só mais pra mostrar mesmo como é que tá aqui o quintal, porque muita gente me pediram pra ver e ver, né? Como é que eu faço a manutenção aqui, a limpeza, tirando poeira daqui de fora, que apesar de ser uma área externa, quase não tem poeira aqui fora, não. E ainda vai ter mais algumas mudancinhas aqui, algumas adaptações. Aqui também, né, em breve vai ter algumas adaptações, se Deus permitir. E hoje eu tô com a fala embolada, que só eu, viu? Então é isso aí, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, tchau, gente!